Boa. Boa. Excelente essa. Excelente. Ótima. Excelente bola. Vamos. Entra. Para. Ajusta e para para bater. Alongando, desculpe, Paulinha. Círculo, golpe. Boa, dá volta no topo do cone. Vamos. Boa. Boa. Simula, para. Isso. Boa. Isso. Alonga bem o golpe, vem para baixo. Isso. Isso. Gosto desse movimento amplo. Vem. Excelente. Alonga mesmo, vem. Isso. Contato bem na frente para você alongar esse golpe. Isso. Isso.